Bom, continuando a nossa celebração, pedimos honradamente que a Viscondesa Solange de Aparecida Gaiotti venha até o público, assim também Lisandra Perucci. Antes de iniciarmos as outorgas, gostaríamos de agradecer ao Barão Antônio Dantas, da FEM TV, por sua presença e apoio, a senhora Esther Santana, da revista Cavalute, o comendador Ney, com o seu quarteto de cordas, bem como o comendador Luiz Cláudio Began, por nos receber em sua casa. Em nome do conclave, e do Instituto e da Casa Real dos Arameus e Aramitas, muito obrigado. Também agradecemos a presença de todos que aqui estão. Para ganharmos mais tempo, as pessoas que forem chamadas para receber o diploma de membro da Conclave e que serão também delegados, já receberão ao mesmo tempo os dois diplomas. Depois poderão se posicionar ao lado da Raforça. Esclarecemos também que aqueles que se tornarão membros da Conclave e também receberão comenda para facilitar, receberão hoje a medalha da comenda e da confederação daqui a alguns dias, com aconchego de celular. Também se houver erro de grafia em seu nome nos diplomas, depois será corrigido posteriormente por comunicações em e-mail, aonde o nosso príncipe Denil fará a devida correção. Iniciando